a gente continua aqui no Jalapão e hoje o nosso primeiro atrativo é aqui no Fervedouro das Macaúbas. É, a gente está fazendo o nosso giro aqui pelo Jalapão, a gente dormiu ali na Cachoeira do Formiga. A gente está passando aqui no Fervedouro e estamos indo sentido São Félix. A gente não sabe ainda o que a gente vai fazer pelo caminho, então vamos lá, bora lá nessa. Bora lá com a gente. Vamos lá. Dia da nossa expedição por Tocantins e a gente continua com os amigos Beto do Traço Movimento e Rubens do Campo em Mucugê. Ainda na região de Mateiros, nossa primeira parada hoje é o Fervedouro das Macaúbas, o mais novo fervedouro do Jalapão liberado para turismo há poucos anos. Diferente de outros fervedouros do Jalapão, nesse aqui a gente não afunda de uma vez. A pressão da água, junto com o formato único dos grãos de areia, fazem com que a gente afunde aos poucos e sinta um tipo de tremor no corpo, como se fosse um choque sem energia elétrica, diferente de todos que a gente já conheceu. Aproveitamos que só tinha gente por aqui e o tempo de visitação estava liberado para a gente curtir ao máximo, sem ter a preocupação de ter que ir embora. O Fervedouro das Macaúbas fica a cerca de 15 km da Cachoeira do Formiga, a menos de 4 km da estrada principal que segue para São Félix do Tocantins. Se você estiver nesse caminho, vale muito a pena dar uma passadinha aqui. Depois de relaxar a manhã toda, seguimos o nosso caminho. O destino agora seria a Cachoeira do Prata, distante 40 km do Fervedouro, numa estrada um tanto ruim. Nesse trajeto, a gente deixa o Parque Estadual do Jalapão por um momento e entra na área do Parque Nacional das Nascentes do Rio Parnaíba. Cachoeira do Prata pertence à comunidade quilombola do Prata, estando a cerca de 10 km da estrada principal do Jalapão. É uma cachoeira para contemplação. O banho só é possível mais acima no rio, fazendo uma pequena trilha pela margem.
Já estamos aqui no município de São Félix do Tocantins. Agora a gente está aqui no Fervedouro Bela Vista. É, a gente chegou aqui agora há pouquinho. É, e a gente vai ficar num camping que tem aqui. Aqui é um lugar que é tanto pousada como camping. É, e a gente vai ficar por aqui hoje, a gente deve dormir aqui. A gente deve visitar o Fervedouro ali agora à noite, que é uma atração muito bacana aqui desse lugar. E fazer algumas imagens por aqui também. E amanhã a gente segue a nossa viagem. Então vamos lá. Bora lá com a gente. A vantagem de se hospedar aqui é poder frequentar o Fervedouro à noite. Se de dia a sensação já é boa, à noite é melhor ainda. Bela Vista é o maior fervedouro aberto à visitação de todo o Jalapão. Talvez por conta disso, a pressão da água não é tão forte como em alguns outros, mas o tamanho dele impressiona. São aproximadamente 15 metros de diâmetro e uma profundidade que pode chegar aos 70 metros. Mas não se preocupe que a pressão da água que vem do lençol freático não vai deixar ninguém afundar. Dia aqui no Jalapão, mas no nosso roteiro a gente ainda tem alguns atrativos para visitar. É, a gente está aqui em São Félix do Tocantins hoje, a gente dormiu aqui na pousada e camping, que é aqui no Fervedouro Bela Vista, e daqui a gente já está saindo da região do Jalapão e vamos ver o que a gente encontra pela frente, tentar se despedir daqui em grande estilo. Então bora lá. Vamos bora lá com a gente. Nada melhor que começar o último dia de nossa expedição por Tocantins com um banho nas primeiras horas do dia. Cachoeira das Araras fica no caminho entre as cidades de São Félix e Novo Acordo. É um local estratégico para parar no caminho porque é possível reservar almoço ali, tomar um banho de rio e depois seguir jornada. Give me freedom. Give me faith. To ease my heart.
seguir o caminho mais comum para Palmas, nós decidimos virar à esquerda e pegar a estrada da Taboca, voltando para a Ponte Alta do Tocantins. É uma ligação da região norte do parque com a região mais ao sul. Essa é uma das estradas mais isoladas e ruins do Jalapão, somente para veículos 4x4. E assim a gente se despede do Jalapão, já com vontade de retornar em breve. Foram 10 dias percorrendo os caminhos da Serra Geral do Tocantins e do Jalapão. Essa é a despedida também da nossa Pajero TR4. Assim que nós voltamos de viagem, nós trocamos a Pajero numa Nissan X-Terra, um pouco mais confortável e mais econômica para as nossas expedições. A gente não tem muito apego material, um carro pra gente é só um carro. Mas a TR4 foi bastante especial pra gente, porque foi nosso primeiro veículo 4x4. Nós descobrimos lugares incríveis com ela, conhecemos pessoas incríveis que se tornaram nossos amigos, e por isso a gente não podia deixar de fazer uma pequena homenagem para ela também. Aguardem que vem muitas outras expedições com lugares incríveis pela frente, e a gente se vê na estrada por aí. Música.